Já tirei já. Vou tirar aqui. Aqui, dedurou alguém? Dedurou mesmo? Dedurou, arroz, arroz. Aqui, olha o cartãozinho meu novo. Porra, deixa comigo. Vou entregar uma peixe lá pra galera lá.
Pô, vai ter uma festa nossa dia 17. Vai entender, tem festa? Casamento. Ai, a pista ficou maneira. Maneira. Pô, tu dá uma moral pra galera aí.